de vida que para muitos significa bem-estar e os serviços sociais básicos presentes. Daí, a felicidade de quem conseguiu uma moradia na Centralidade Faustino Muteca por via de sorteio. Foi um momento mesmo único. Eu não esperava, porque o nome do meu pai sair. Eu estou muito feliz. É sinal que valeu a pena o meu pai ter lutado por essa pátria, essa nossa Angola, porque hoje estamos a ver alguma coisa e essa casa é uma dessas coisas que eu acabei de frisar aqui. Estou muito feliz. Uma casa própria continua a ser o sonho de muitos cidadãos. Acabou felizmente aquele momento de estar toda agarrando ao senhorio, incomodado aí porque estás a demorar. Agora tenho uma casa própria, uma casa minha. A alegria também é do jovem Adelino, filho de um antigo combatente. E diz que agora vai realizar o seu casamento mais aliviado. Muita felicidade mesmo. Isto é para mim um momento único e original. Uma vez que, não é a primeira vez que eu tentei, e mais importante eu fiz, não baixei a guarda, graças a Deus consegui. Outro beneficiário é o senhor Jorge, morador do bairro Canata, cujas dificuldades no bairro fazem parte do passado. Ali vou viver melhor com os meus filhos, e eu não pensava e não contava. É mesmo honra, graças a Deus, e agradeço tanto ao nosso governo que fez tudo. Para muitos, a esperança ainda não morreu. Não tive sorte, mas que o processo decorreu da melhor forma. Este é o nosso objetivo. É aquilo que se diz, que quem corre atrás da caça nunca se cansa. Então vamos mesmo atrás dela, até atingirmos o nosso objetivo. Nesta fase reservada aos antigos combatentes e veteranos da pátria, concorreram mais de 600 candidatos para um total de 200 casas, divididas em arrendamento, renda resolúvel e pronto pagamento. Todo aquele que teve a felicidade de ser contemplado hoje e aqueles que tiverem a felicidade de serem contemplados amanhã, deverão começar a ser chamados, em princípio, já na próxima semana. Antigos combatentes no AMBO participam do sorteio para as habitações da Centralidade Fernando Faustino Muteca.